nomes à disposição. Uma forte chapa de deputado estadual. E é claro, para encerrar, com a nossa candidatura a governador, competitiva, forte, na defesa do legado do PMDB. Um grande abraço, muito obrigado a todos. Fiquem com Deus. Uma bela condição para todos nós. Esse foi o deputado Júnior Roque. Temos aqui a presença do deputado federal Mandetta, que está conosco. Lídio Lopes também já está chegando, já está subindo aí as escadas, deputado Lídio Lopes. Ouviremos agora ele, que veio de Brasília representar a Fundação Ulisses Guimarães, secretário executivo Chico Donato. E o meu líder, Eduardo Rocha.